Braga, desde o ponto de vista religioso, é uma cidade, uma diocese, se quisermos, com muitas tradições. A tal ponto que se quis sempre, na história de Braga, cidade e diocese, trazer o cristianismo logo aos inícios do Cristo, à contemporaneidade de Jesus. O primeiro bispo de Braga que nós temos confirmadamente cristão, e bispo aqui na diocese de Braga, é Paterno, um bispo que esteve aqui pelo ano 400. Mas seguramente já tínhamos aqui cristianismo antes. A partir ali do século XI, a sagração desta Catedral de Braga, da Catedral de Braga, que é a Igreja-Mãe, o grande símbolo, foi no tempo do Bispo Dom Pedro, estávamos a finais do século XI. E Braga volta a reorganizar-se como diocese, a viver a sua vida cristã com muita força. Chegou até, e tem um rito próprio, o rito bracarense, dá-lhe uma marca muito forte. E naturalmente, durante os primeiros séculos do cristianismo, o grande mistério que se celebra é sempre o mistério da Páscoa. Nos primeiros anos do cristianismo, nem sequer se celebrava o Natal e tantas outras festas. O que é central é a Páscoa. Braga, como sabemos, é uma cidade que durante quase 8 séculos foi governada por arcebispos, portanto, desde o tempo do Conde Dom Henrique até 1792, foi, digamos, um couto, com uma breve interrupção no século XV. E, portanto, toda a história da cidade de Braga, a história, digamos, desde a sua restauração no ano 1070 até aos nossos dias, é absolutamente marcada pelo papel da Igreja. É normal que Braga tenha mantido sempre viva esta tradição da celebração pascal e que manteve séculos fora, a ponto de ainda agora o grande momento religioso da cidade e da diocese em geral é a Semana Santa e a celebração da Páscoa. Braga é a capital nacional do turismo religioso e, obviamente, que isso se manifesta na componente dos eventos e, obviamente, o principal de todos é a Semana Santa, mas há também depois todo esse legado patrimonial que nós podemos usufruir diariamente na nossa cidade, desde os espaços classificados e que estão em vias de até de classificação como Património da Humanidade, como é o caso de Bom Jesus, o Mosteiro de Tibães, o Sameiro, as várias igrejas no centro da cidade que têm um espólio também riquíssimo para oferecer, toda a presença da Igreja ao longo de séculos que, por via da presença dos arcebispos, foram também eles os impulsionadores do desenvolvimento da cidade, que resulta da nossa história, mas que tem neste momento uma capacidade de projeção para o futuro também muito importante. Nós estamos precisamente aqui num espaço que é marcante para a Semana Santa de Braga, para aquilo que é a Semana Santa de Braga hoje, porque tivemos vários protagonistas ao longo da história da cidade, mas há um particular que instigou um pouco este ambiente, esta devoção particular à Paixão de Cristo, que é precisamente o arcebispo Dom Frei Justinho de Jesus, que está sepultado nesta Igreja do Popolo, que ele mandou fundar. Portanto, ele funda o convento de Nossa Senhora do Popolo em 1596 e, de certa maneira, torna-se um ícone da veneração à Paixão de Cristo. Nesta capela onde nós estamos, ele vai fundar uma confraria, uma irmandade do Bom Jesus dos Passos, que depois vai se fundir à Irmandade de Santa Cruz já nos finais do século XVIII, em 1773, mas é a partir de 1597 que se começa a realizar nesta igreja, a partir desta irmandade que ele funda nesta capela, a Procissão dos Passos, que será uma das mais antigas expressões da vivência da Semana Santa de Braga atual. Ele aqui, neste cerco do Convento do Popolo, vai criar a primeira via sacra monumentalizada da cidade de Braga, uma via sacra com 7 capelas de passos da Paixão de Cristo. Mais tarde surge a Igreja de Santa Cruz, que também toda ela devotada a esta devoção, também durante o século XVII, e depois o Bom Jesus do Monte, restaurado em 1723-24 por Dom Rodrigo de Morateles, que de facto vai exibir uma via sacra monumentalizada em capelas, que é um exemplar único em Portugal e de facto encontra poucas réplicas no mundo e, portanto, é um momento especial na cidade de Braga e tem uma ligação íntima à Semana Santa, porque precisamente também é um momento desta devoção à Paixão de Cristo. Se a Semana Santa replica aquilo que o calendário cristão indica, o Bom Jesus do Monte, de certa maneira, aponta durante todo o ano uma devoção que é muito cara aos bracarenses e, podemos dizer, o Bom Jesus do Monte é também a expressão dessa especial dedicação dos bracarenses à vivência da Semana Santa e da Quaresma.
percebendo a parte religiosa, também a parte civil de Braga, o quanto é preciosa essa celebração da Semana Santa. Conseguimos aqui juntar várias entidades há uns tempos a esta parte. Em primeiro lugar, associámos ao Cabido e à Arquidiocese duas grandes irmandades, associações de fiéis aqui locais. Uma associação tem a ver com a Misericórdia, e esta Misericórdia ficou, inclusive, de alguma forma encarregada, digamos assim, de dar corpo a um dos dias e a uma das procissões da Semana Santa. A procissão de Senhora que Seu Homem, ao fim de 5 séculos, ela continua a ser uma grande referência dentro da cidade e, ao mesmo tempo, uma das principais atividades da Misericórdia de Braga dentro da sua unidade da Semana Santa. Depois associamos uma outra associação de fiéis, confraria, instituição, que é a Santa Cruz. Realizámos duas procissões, uma procissão de sábado e domingo de Ramos realizámos uma procissão e o sermão do encontro aqui no adro da Igreja Santa Cruz. O Cabido encarrega-se da Sexta-feira Santa e da procissão à noite, conhecida como a procissão do enterro, e tem esta função de guardião da catedral, de conservador do património e de zelador pelo bom culto neste espaço sagrado. As irmandades prestam um cuidado e um esmero digno de todo o encómio, manifestam um grande amor, não só à Semana Santa como um evento, mas como uma vivência espiritual, e, portanto, acho que lhe dão, eu direi, uma característica muito peculiar, por que não dizer quase única no mundo também. Depois temos o conluio e a ajuda de muitas outras instituições, a Associação Comercial, o Turismo Porto e Norte de Portugal, a Associação Industrial e tantas outras entidades, naturalmente também a Câmara Municipal de Braga, que também dá de muito de si, investe imenso e está sempre disponível para que se mantenha este acontecimento como um acontecimento marcante aqui para a cidade de Braga. Braga, como uma cidade marcadamente religiosa, naturalmente que expressou essas tradições, essas vivências ligadas à Quaresma e à Semana Santa de uma maneira muito especial e muito particular, que a distinguem hoje em dia de outras cidades onde se fazem exatamente os mesmos rituais. Eu diria que a Semana Santa tem uma estrutura idêntica a todas as outras, só que também tem algumas particularidades, e são particularidades características do rito bracarense em todas as celebrações litúrgicas ou em quase todas. Este rito bracarense, eu direi que é um conjunto de tradições, é uma maneira de celebrarmos a nossa fé, e estas cerimónias manifestam algo de particular. Foi trazido pelos monges de Cluny no século XII, XIII, e que se conservou até aos dias de hoje, e que nós temos um cuidado em manter para que o povo possa compreender o significado destes gestos únicos no mundo e então também viver mais profundamente a Semana Santa. Semana Santa é o grande momento da cidade de Braga a vários níveis. É, obviamente, em primeiro lugar, o seu principal foco de atração turística, por força das várias manifestações religiosas, em particular das procissões, mas não só, que se realizam durante esta semana, são centenas de milhares aqueles que ocorrem a Braga durante esse período. E para nós, obviamente, ter a cidade com um cartaz tão importante em termos religiosos e que isso faça com que muitos venham à cidade, tendo em conta as cerimónias religiosas, mas tudo aquilo que depois também é feito à volta das cerimónias religiosas, para Braga é, obviamente, é importante que a possamos dinamizar e tornar isso cada vez mais evidente, para se tornar um polo de atração cada vez mais interessante. Assim tem acontecido. Ao juntarmos ao programa tradicional e àquilo que é a componente mais religiosa, atividades culturais de várias ordem, exposições, ações de promoção turística, obviamente um esforço muito grande na componente de comunicação, que tem também um empenho fortíssimo da própria Câmara Municipal de Braga, que eu diria que é fundamental para o sucesso desta iniciativa.
nós não podemos cair numa visão dualista do ser humano, que é uma coisa é o espiritual, outra coisa é o humano. Não, o ser humano é um só. O ser humano que reza é o mesmo ser humano que se diverte, é o mesmo ser humano que se alimenta, é o mesmo ser humano que viaja. Daí que a perspectiva turística da Semana Santa não penso que deva ser vista com uma atitude de sumenos. É a forma que nós, como cristãos, temos de exercer a hospitalidade. A hospitalidade, que já no Antigo Testamento era um valor muito importante para o povo de Deus. Acolher o estrangeiro, acolhê-lo bem, fazer com que aquele que está longe da sua casa se sinta em casa. Daí que o acolher aqueles que nos visitam, na minha perspectiva, é parte integrante de uma vivência de Semana Santa. Claro está que a Semana Santa, como tempo de aperfeiçoamento, tempo de interioridade, tempo de mais e melhor proposta de humanidade para o ser humano, não podia esquecer a arte. Além do aspecto religioso, que é o que marca, que é o que dá, digamos assim, o ritmo, temos também propostas culturais, exposições, que trazem uma explicação de aspectos das tradições da Semana Santa cá em Braga. Temos os nossos espaços de exposição, com as melhores exposições, sobretudo sempre relacionadas com a temática da Semana Santa. A responsabilidade dos concertos, por norma, passa pela Comissão da Semana Santa, mas depois também por cada irmandade que os organiza. Neles têm colaborado desde a Universidade de Minho, o Coro do Porto, a Gulbenkian também está aqui e a cada ano são mais solicitações, realmente porque as igrejas enchem-se para ver estes concertos que são de enorme qualidade. Aqui a Catedral, a Igreja de Santa Cruz, a Igreja do Hospital São Marcos, que é da Misericórdia, a Igreja de São Vítor, vão acolhendo concertos, não numa proposta meramente cultural, mas é uma proposta cultural com propedêutica a uma experiência de fé. Porque a arte é exatamente isso, é uma das janelas para vermos Deus. A Quaresma, como tempo litúrgico, nasce da seguinte forma. Os cristãos, durante os primeiros séculos, celebravam a Páscoa. E ao celebrar a Páscoa, preparavam aqueles que na Vigília Pascal iam ser batizados, que eram os catecúmenos, em que os que vão ser batizados têm uma preparação mais intensa, que é a etapa da iluminação, e aqueles que já somos batizados, ao ajudarmos os outros a prepararem-se para o batismo, nós próprios vamos reassumindo e reafirmando as nossas opções batismais. Daí que na Quaresma há três focos que se concretiza no jejum, na esmola e na oração. Um outro passo importante, se calhar, neste trilho todo e que envolve a grandeza do que Braga celebra, diz da força do cristianismo e da religiosidade aqui em Braga, tem a ver com os Laus Perennes. Esses apareceram no século XVIII. Muito por impulso de um senhor chamado Dom Rodrigo de Moura Teles, toda a gente conhece por causa de Bom Jesus, e alguns conhecem pelo pitoresco dos sapatos pequeninos que ele tinha, com os tacões altos, porque ela seria de baixa estatura e far-se-ia elevar um pouquinho mais com esse recurso aos tacões altos. Dom Rodrigo de Moura Teles implementou esta devoção das 40 horas aqui na Diocese e passou a vida a tentar divulgar a devoção de Laus Perennes. O certo é que isso pegou, quer o jubileu das 40 horas, quer o Laus Perennes, e agora temos na Diocese de Braga este costume, iniciada a quaresma em quarta-feira de cinzas e até à Semana Santa, temos o Laus Perennes a passar de igreja em igreja, quase como uma passagem de testemunho, num discurso uníssono que é a adoração que Jesus presente na Eucaristia nos merece. A Semana Santa é aquela semana que antecede a Páscoa, também chamada Semana Maior. É de Domingo de Ramos até Domingo de Páscoa. Mas como nós em liturgia e na igreja começamos sempre os grandes acontecimentos de véspera, no sábado à noite há a procissão de transladação do Senhor
da Igreja de Santa Cruz para a Igreja de São Paulo, à qual se segue depois a Via Sacra pelas diversas estações que a Santa Cruz tem espalhadas pela cidade. Uma procissão de velas, com cânticos e récitas e rezas, que acompanha o percurso de todos os calvários, que são uns nichos religiosos que existem ao redor da cidade de Braga, propriedade aqui da instituição. Domingo de Ramos é, sem dúvida nenhuma, como que a porta de entrada na Semana Santa. É um dia muito preenchido, em que temos de manhã a procissão da aclamação do Senhor, que recorda a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém, em que o seu bispo e mais outros sacerdotes e o povo de Deus vêm da Igreja de São Paulo para a Catedral. E gostaria de referir o gesto de bater na porta para poder entrar, que é uma característica do rito bracarense. Tudo isto é feito através da cruz. A cruz de Cristo é que nos abre para uma perspectiva de vida diferente e aqui, no caso concreto, nos introduz também numa semana que deve ser diferente. Da parte da tarde, temos a procissão dos passos, em que o cortejo processional sai da Igreja de São Paulo, em frente à Igreja de Santa Cruz faz-se uma paragem em que há o sermão do encontro, em que o padre pregador, a certa altura, prepara toda a multidão para o encontro das imagens de Cristo com a imagem de Maria, o que é um momento único, de uma grande densidade, no que isso teologicamente significa, que é o encontro de Deus com a humanidade. Depois desta paragem, segue-se o cortejo litúrgico pelas ruas da cidade e termina o Domingo de Ramos. Na quarta-feira, realiza-se cá em Braga uma procissão que o nome pode ser enganador, que é a procissão da Burrinha, não é? Falar de procissão da Burrinha pode parecer assim uma coisa de sumenos. Esta procissão chama-se procissão da Burrinha porque Nossa Senhoria, de facto, a imagem de Nossa Senhora está feita não para ir num andor, mas para ir em cima de um burrinho. No século XVIII e no século XIX, a burrinha em si era só um quadro que estava afeto a uma outra procissão, que era a da Senhora das Angústias, que também saía aqui da Igreja de São Vítor. Era uma espécie de memória das dores da Nossa Senhora. Estava-se muito centrado no imaginário das sete espadas de Nossa Senhora das Dores. E uma delas é o ela ter que fugir com o seu filho e com São José para o Egito, como nos recorda o Evangelho de Mateus, para que Jesus não fosse assassinado, né? Porque naquela altura mataram as crianças todas. Como era um quadro onde já a Nossa Senhora era puxada pela jumentinha, terá ganho tanta importância e tanto afeto por parte da população, que então, nos anos 60 do século passado, do século XX, é que terá sido colocada a procissão da Burrinha na Semana Santa, no sábado da Aleluia. Obviamente que, segundo os registros que temos, uma procissão que falava de uma vivência específica do nascimento de Cristo e do próprio crescimento de Jesus, não fazia muito sentido contá-lo no sábado da Aleluia, no dia em que estávamos a falar da ressurreição de Cristo. E, portanto, em 98, isto após um interregno, quando a paróquia volta a fazer a procissão da Burrinha, então decide dar um contexto absolutamente diferente, contando então a história da salvação a partir do Gênesis, até então entrando nas primeiras vivências de Cristo. É a história do surgimento de toda a história da salvação, até passarmos pela história do compromisso com Noé, passar pela Arca da Aliança, as Tábuas da Lei, falar das mulheres importantes na história da salvação, falar também dos reis de Israel, até depois então, sim, falarmos da luz do mundo, que será com o nascimento de Cristo, e depois então aparece o quadro emblemático, que é a burrinha a transportar a Nossa Senhora, e então, obviamente, a representar a fuga para o Egito. É um dos momentos altos e marcantes, obviamente, desta procissão. É uma proposta catequética muitíssimo interessante, não só pelas pessoas que envolve, não só pelos figurantes que tem, mas pelo modo muito bem organizado como está feito. Tudo isto passa por um staff de muita gente, estamos a falar de centenas de colaboradores, desde costureiras,
pessoas que tratam a serralharia, ensaiar as crianças da catequese, e não são poucas, só as crianças da catequese são cerca de 140. Estamos a falar aqui quase de, eu arriscava-me a dizer, a 200 de voluntários diretos só a preparar e organizar. Depois, todos aqueles outros voluntários que fazem de figurantes nos quadros, mais os grupos corais que estão em 4 pontos do percurso da procissão, bem como ainda também os elementos das bandas de música que incorporam a procissão. Estamos a falar, mais coisa menos coisa, de cerca de 1000 participantes, o que obviamente também enche-nos orgulho e também um sentimento de responsabilidade, porque é uma das procissões maiores e também mais emblemáticas da Semana Santa. Uma procissão que não se repete em mais lado nenhum, que tem um fio condutor, uma pedagogia muito interessante, muito oportuna e que de facto deu novo brilho ao programa das Solenidades da Semana Santa de Braga, que se distingue atualmente como o mais importante realizado em território nacional. Na Quinta-feira Santa, que é um dia muito denso, temos de manhã a Missa Crismal, em que todos os sacerdotes da Diocese são convidados a concelebrar com o Bispo e a renovar as suas promessas sacerdotais. Na quinta-feira à tarde temos a Missa Comemorativa da Instituição da Eucaristia, portanto, em que há aquele gesto do lava-pés. O rito precarense coloca o rito lava-pés no início da celebração da Eucaristia, né? Ele é sobretudo um estímulo, porque está a dizer-nos, ao fim e ao cabo, aquilo que nós procuramos efetivamente fazer na vida cotidiana da Igreja, que é, assim como eu fiz, fazei vós também. O ato de lavar os pés era característico dos escravos, que faziam aquilo só aos grandes senhores. A Igreja quer estar, digamos, nesse patamar, para poder efetivamente servir a humanidade em todas as situações, particularmente nas mais precárias. Na quinta-feira à noite, há a procissão do Senhor, organizada pela Santa Casa da Misericórdia, que sai não da Sé, mas da Igreja da Misericórdia, que é colada ao edifício da Sé. Começou-se a dar, a partir do século XVI, uma grande importância às cerimónias da Semana Santa, incluindo a procissão do Senhor Exaoma, ou Senhor da Cana Verde, que depois a procissão se passou a realizar a partir dessa data e que tem seguido a concretizar até aos nossos dias. Relata aquele momento em que Pilatos, de modo porventura cobarde, na medida em que reconhecia a inocência do próprio Jesus Cristo, não tinha razões, digamos assim, para o condenar, mas a pressão do povo, aquela pressão exterior de alguém que grita crucifico, Pilatos vem a uma varanda e, porventura, com um ar mais ou menos inocente, diz: eis o homem. Este homem débil, este homem fraco, este homem inocente, este homem que poderia reivindicar a sua inocência, mas que não o fez, um Cristo humilde, mas ao fim e ao cabo um Cristo que voluntariamente aceita dar a sua própria vida para a salvação da humanidade e que se entrega para que efetivamente a humanidade tenha uma vida mais humana. Está-se a fazer aquele cenário muito aclamativo, em que a multidão manda crucificar, a multidão diz que Jesus Cristo é um blasfémio. Então é uma procissão onde se traz o tumulto da multidão. Então há ruído, há fogareiros acesos, há toda esta exterioridade de sons e de sinais. Essa procissão veio a ter um incremento e um grande desenvolvimento até à atualidade, que se traduziram em introduzir quadros bíblicos alegóricos precisamente ao período da paixão do Senhor e da sua crucificação, e por outro lado também se procurou introduzir as chamadas as 14 obras de misericórdia, recentemente mais uma criada pelo Papa Francisco, e essas obras são acompanhadas pelos irmãos vestidos com as suas túnicas, mais conhecidas por ropas, e que dão realmente um caráter fortemente emblemático a esta procissão da Semana Santa, que
que tem cada vez uma maior projeção, não só dentro da cidade, como ao mesmo tempo também a nível internacional. Nós agora na Quaresma há uma grande procura do sacramento da penitência, mas nós os cristãos durante todo o ano confessamos. Vamos junto a um sacerdote e confessamos-nos, e é uma coisa privada, digamos assim, né? Antes não era assim. Antes o sacramento da penitência era um sacramento público. Nós agora já não temos isso, mas ainda temos nos farricocos a imagem daqueles que eram os penitentes e que apelavam depois à penitência. Essa figura, que é o ícone maior da Semana Santa de Braga, que é o farricoco, no século XIX a designação mais comum era os fogaréus, precisamente porque eles carregavam durante a procissão os chamados fogaréus, que eram uma espécie de lâmpadas para alumiar o percurso dos penitentes. As ruas não tinham iluminação pública, como hoje em dia têm, eles estendiam-se ao longo do préstito para iluminar o percurso dos fiéis, que rezavam, cantavam e muitas vezes se penitenciavam em público, portanto, para remissão dos pecados, tinham esse peso. Andavam descalços, com uma forma andrajosa, e têm a cara tapada para manter o anonimato. Depois a sua figura acabou por ter um relevo desagradável, digamos, porque durante a procissão aproveitavam o anonimato para fazer denúncias públicas e acusações a pessoas que assistiam à procissão e, portanto, aquilo tornou-se uma espécie de balbúrdia que o arcebispo de Braga, já nos finais do século XIX, é obrigado a intervir e proíbe mesmo a saída dos fogaréus na procissão. Inclusive, depois há uma divergência com o horário de saída da procissão e, mais tarde, a figura reaparece, mas reaparece batizada. Portanto, a condição para reintegrar os fogaréus na procissão foi precisamente não terem esse papel acusatório delator que sucedia durante o préstito. Hoje tem um papel mais ordenado na procissão. Continua a carregar as lanternas, embora elas já não tenham a mesma funcionalidade do passado, porque as ruas hoje em dia são iluminadas. Carregam também as matracas, que eram um elemento fundamental. Ainda hoje, nas ordens contemplativas, nos conventos, continua-se a usar o sino para chamar, digamos, os religiosos, as religiosas para as orações comuns. E durante a Quaresma substitui-se pela matraca. Porquê? Porque o som da matraca é mais estridente, é mais desagradável. O som do sino, de certa maneira, é um som melodioso e, portanto, é esse o efeito e a funcionalidade das matracas, é precisamente chamar as pessoas para as cerimónias numa altura em que os sinos não podiam tocar. A sexta-feira é o dia da Paixão de Jesus, a grande celebração é ao princípio da tarde, fazemos coincidir o início dessa celebração com a morte de Jesus na cruz, como é sabido, às 3 horas da tarde. E depois fazemos a adoração da Santa Cruz, fazemos naturalmente meditação, fazemos um momento muito forte de comunhão com este Jesus que passa pela morte para depois ressurgir. No final desta celebração há uma particularidade cá de Braga, que é fazemos a procissão dentro da catedral com o Santíssimo dentro de uma urna, representando exatamente que o Cristo que morreu vai a enterrar. Esta procissão, chamada teofórica, é uma procissão única no mundo, não há parte nenhuma no mundo onde se celebra. E chama-se teofórica precisamente porque é portadora de Deus. Dentro de uma urna é colocada uma hóstia consagrada, uma Bíblia e uma campainha, né? Uma Bíblia fechada, isto é, a palavra de Deus está como que no silêncio, né? Convidando precisamente a este silêncio para que depois a campainha é um símbolo também para acordar, para se alertar, para que efetivamente na manhã da ressurreição sejamos capazes de poder proclamar este Cristo vivo, este Cristo ressuscitado. Né? Thank you.
na sexta à noite, é quando então o cabido assume a procissão, chamada a procissão do enterro, que junta toda a gente também daí, as autoridades, os fiéis, em muitos milhares, espalhados pelas ruas, a assistir a esse cortejo, onde comungamos do luto, da dor, pela morte de Jesus. Era realizada pela Irmandade de Santa Cruz, deixou de se realizar no início do século XIX, sensivelmente, e voltou a realizar-se em meados do século XX, portanto já com a organização do Cabido e das Irmandades da Misericórdia e de Santa Cruz. É uma procissão que é caracterizada, eu direi, pelo silêncio e pela tristeza, né? Que naturalmente convida as pessoas a meditar num amor que se entrega, num amor que se doa, né? Porque aquilo que no dia anterior era uma grande exaltação de que eis o homem que nós vamos matar, depois deu-se por ele na sexta-feira à tarde que este homem era verdadeiramente justo, era Deus. Daí uma procissão do enterro, que é uma procissão de pesar. Ele morreu porque nós não o reconhecemos. As cabeças cobertas, o ritmo, eu direi, quase que melancólico e triste dos estandartes que se arrastam, né? Os farricocos que também eles sucumbem, digamos, perante o silêncio, e todos os outros figurantes, numa riqueza também impressionante, falam e querem expressar a dor da morte, mas num apelo a uma interioridade muitíssimo grande. Né? A Vigília Pascal é a celebração cristã por excelência. Né? Há a celebração dos batismos e depois há toda a festa de exaltação da vida, que é Cristo ressuscitado, que está entre nós e connosco. Os primeiros cristãos passavam essa noite, digamos, em oração, esperando o anúncio solene da ressurreição, o triunfo de Jesus sobre a morte. Gostaria de sublinhar um rito bracarense, é aquele rito que nós chamamos do Ascendite, em latim, que traduzido quer dizer acendei. Depois da vela ser acesa, que é o símbolo da fé que todos possuem ou querem possuir, né? Reconhecemos a nossa fraqueza, a nossa limitação, e numa simbologia de apagar uma vela 3 vezes e de uma ordem para voltar a acender essa própria vela, eu creio que está aqui uma carga e um significado muito grande a dizer-nos que, por muitas quedas, por muitas limitações, a vida é um contínuo recomeçar a partir de uma vida autenticamente cristã. É o paradigma do que é ser cristão. Começamos a liturgia às escuras e vamos ouvindo o Antigo Testamento às escuras. Quando se ouve a leitura do Novo Testamento, é quando se canta a glória, se tocam as campainhas e se acendem as luzes. A luz que é Cristo surgiu. E esta luz que é Cristo, nós que já somos batizados, vamos entrando nesta celebração e vamos recordando também o nosso caminho. E vamos também introduzir na luz aqueles que eram pagãos e que agora querem ser cristãos, que é o batismo. Este é o dia por excelência para ser batizado, digamos assim, para entrar na Igreja, porque a morte de Jesus Cristo, o seu coração trespassado, é como que uma porta por onde os cristãos devem entrar, para que depois digam que onde está um cristão, aí continua a estar um Cristo, sejam crianças ou particularmente adultos, que o fazem depois de uma caminhada, que chamamos o catecumenado, que é um tempo de preparação para que esta celebração seja vivida com outra consciência e outra responsabilidade. Um dos momentos significativos é a bênção da água. É com esta água que a própria Assembleia, digamos, também é aspergida, né? E que particularmente todos renovam as promessas do seu batismo. Passou o silêncio, a Bíblia estava fechada, mas agora abre-se o livro da vida, que é Cristo vivo, que continua a falar e continua a proclamar, como missão que a Igreja tem de, por um lado, de viver a Eucaristia, mas pela Eucaristia transformar também este mundo.
depois as celebrações prosseguem no domingo, aqui na Catedral, mas um pouco pelas nossas paróquias todas, com a visita pascal, com o anúncio do Cristo ressuscitado, o roxo mudado para branco e o que era um clima de algum pesar, de alguma ascese, algum esforço, sacrifício e penitência, agora aparece raiado. O colorido agora é seguramente festivo, tudo foi vencido até à própria morte, temos motivos de gáudio e temos o anúncio alegre de que o túmulo está vazio. Nós vivemos num Estado laico e, portanto, obviamente que uma instituição como a Câmara Municipal não tem religião. Agora, nós não podemos dissociar-nos daquilo que é a realidade da comunidade em que estamos inseridos. E os bracarenses são, obviamente, um povo predominantemente católico, um povo que vive a Semana Santa com grande intensidade e nós julgamos que, mais do que uma mera tradição, é também um gesto solidário com essa vivência que os bracarenses têm muito presente e com uma tradição que julgo que está presente em todas as famílias, em todas as casas, da recepção ao compasso pascal e que também a Câmara Municipal franqueia as suas portas, e o que pretendemos é que no futuro não só os próprios colaboradores da Câmara, mas também todos os bracarenses sintam que este é um momento de passagem no domingo de cada quaresma. É um bocado difícil falar do cônjuge Coutinho e a gente manter a serenidade, porque era uma presença serena, mas firme na persecução daquilo que era a verdade e que era o bem. O grande legado dele para nós na Semana Santa é esta riqueza cultural que ele tinha, que foi capaz de estabelecer pontes onde, se calhar, muitos de nós nunca imaginávamos que fosse possível.